Estás a entender, meu irmão? Depois vão falar com o vizinho, então, ah, o cidadão é mal educado. Eu acho que o pessoal, para subir na casa de alguém... Estás aí abençoado. Para bater, para você subir no teto de alguém, tem que pedir. Ô, dona, isso não se faz. Vocês pedindo autorização para subir na minha casa, diz só. Se bateram, não vos atendeu, não podem subir no telhado dos outros se ele tiver uma intenção de pular no outro lado e pegar algo da minha casa. Vocês dão muita sorte, porque eu estou desarmado, a polícia levou meus armamentos, porque, olha, minha irmã, vou dizer, tanto você, eu sair daqui com as pernas partidas, vou te avisar mesmo, estou a te filmar. Isso não se faz em nenhuma parte do mundo. Não podemos viver em Angola, walala. Vocês para virem cortar e virem cobrar é rápido. E esse dinheiro não vai no Estado. Esse dinheiro não vai no Estado, porque se te chamar no canto e te pagar, você vai religar esse caralho. Desce só daí, meu irmão. Por favor, não me estragar o dia. Por favor, em nome de Jesus. Desce daí, vem me pedir com maneira para subir na minha casa. A minha luz está tremendo lá, vocês não avisam. Se me queimar a televisão, tu esmamo. Pensa, eu sou bem, meu irmão. Eu sou mais velho, meu irmão. Não brinca, eu não sei manifestação. Panola, panola, meu irmão, pelo amor de Deus, hein? Você não sabe com quem você está mexendo, Jesus Cristo. Vai no meu enterro. Você vai ser no meu enterro, hein? Eu não sou qualquer um, meu irmão. Jesus Cristo. Pelo amor de Deus. Você, olha, você é uma pessoa, pela tua aparência, dá para ver. Que você estudou e é educado. Vou te falar em nome de Jesus. Não faça isso mais onde vocês forem. Vieram desligar, pediram autorização a alguém. Nem ninguém agora. Na minha casa não tem luz. Na minha casa não sou, mesmo que desligasse na minha, primeiro se avisasse, porque eu te mostrava as faturas, alguma coisa. Mano. Não se sobe na casa de ninguém sem bater mesmo, mano. Sem te responder. Não, não estou errado, abençoado. Só vai me dar muita sorte, porque eu já quero morrer, meu irmão. Jura por Deus, cara. Vocês hoje nasceram de novo em nome de Jesus. Eu sou Tonis Capima, nível Luanda. Olha, olha. Abre meu olho, hein. Para virem desligar, vem desligar, mas para vir consertar esses fios que estão a cair. Ninguém conserta, Jesus. Meu irmão. Acho que já viram o meu temperamento, sabe quando não sou criança. Em nome de Jesus, hein? Não façam mais isso onde vocês forem. Pedem mesmo. Ou vem no outro dia. Por favor, em nome de Jesus. Obrigado.